Fala, galera! Eu sou a Tartaruga e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez aqui, galera, nós estamos de volta no Minecraft Pocket Edition. Mas dessa vez aqui, galera, não é as coisas de sempre. É uma coisa muito mais interessante. Tá vendo aquele carpete? É, eu vou pisar em cima dele. Pronto. Então, galera, esse foi o Vitor zoando. Uma coisa muito mais importante. Muito mais interessante. Se você quer tentar lá. Nós vamos testar hoje pra ver se o meu celular aguenta o lag danado que vai fazer. Tá vendo aquela TNT gigante lá atrás? Tá construindo uma TNT. Tipo uma pixel art. Mas, mano, não sei se meu celular vai aguentar. Galera, eu tô meio doente. Eu não fui na escola hoje. Deixa eu voltar aqui. Vou voltar aqui. Mano, eu tô com medo, velho. Aqui, olha. Como é um cubo, é de 20 por 20 por 20. Mano, nossa. Cara, é tudo 20. Será que meu celular vai aguentar o lag? Ai, mano, tô com medo. Vai, Brasil! Vambora, Brasil! Que lag danado, mano! Não tem como mexer o celular mais. Ih, fudeu. Cara, que obra de arte linda que eu tinha feito, cara. Demorou muito pra fazer isso, que droga. Cara, não dá pra mexer a tela do celular. Só dá pra ouvir o barulho, olha. Acabou o barulho. E agora? Tchau, galera. Nossa, mano. Pocket de. Eu vou guardar, mano. Vou guardar. Eu vou esperar isso porque eu já volto. É, galera, ficou na mesma coisa até agora. Não sei se vai dar certo isso não, mano. É muito lag, não dá pra mexer nada aqui. Tá. Nossa. Ah, tá bom, vou sair. Entra no Minecraft. Ah, não, mano. A tela vai ficar pequenininha, velho. Ah, droga. Ó, até agora tá lá explodindo. Nem renderizou o mundo. Eu só as TNT explodindo aí. Nossa. Muito triste, mano. Sério, tô muito triste. Daqui a pouco meu Minecraft vai explodir, velho. Galera, eu vou esperar explodir tudo aqui. Eu já volto. Mano, tô esperando, sei lá, uns 5 minutos. Ainda tá na mesma coisa, cara. Ah, agora já tá acabando, ó. Tem menos TNT. Acabou. Acabou, gente. Olha que legal. É. Nossa, mano. Não, ainda tem mais. Ah, viado. Que raiva. Lagou de novo meu Minecraft. Ai. Nossa, mano. É muita TNT. Ainda tem mais. Misericórdia. Tem TNT aqui, parece que não explodiu. Mano, tá muito lagado isso, ó. Eu ando pra frente e parece TNT tudo de novo, uai. Tá. Então, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar seu like. Esse vídeo foi meio teste mesmo pra ver se o que que ia acontecer. E a minha de arte que foi essa aqui, da TNT gigante. Foi muito triste perder ela, mas tudo bem, né? Agora vamos detonar o resto. Mano, galera, tentem aí no celular ou no tablet, ou até no de PC mesmo. Tentem aí, velho. Depois. Como foi? Aqui. Ah, cara, muita obra de arte aquilo, velho. Sério mesmo.
Fiquei muito triste. Mas aí é relax. Sobrou um bloquinho. Nossa, mano. Sério mesmo. Olha isso, velho. É uma cratera imensa. Cara, galera, eu duvido vocês conseguirem uma explosão desse velho. No sobrevivência, hein? Tô desafiando vocês. 20 por 20 por 20 o cubo. Pode tentar a sorte de vocês aí. Vocês vão ter que precisar farmar muito creeper, farmar areia. E quando você tiver tudo pronto, quando explodir desse jeito, tira uma print e manda no meu Skype. Se der certo, mandar pelo Skype, que eu não manjo muito de Skype. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, isso ajuda muito na divulgação do canal. Não esqueça, cara, se você não é inscrito, se inscreve agora. Se você me segue, não perde nenhum vídeo que eu posto. Aí. Então, valeu! Então, galera, se vocês quiserem tirar esses negócios preto quando lagar, você só coloca um bloco do lado, beleza? Mas foi só um teste mesmo. Então, fui, galera. Tchau!